noite, gente. Que noite feliz. Que episódio alegre. O retorno daquele que tava todo mundo esperando voltar desde o primeiro episódio. É lógico que não tinha outra pessoa do meu lado, a não ser ele. Kleber, eu tô muito feliz que você tá aqui, pô, sério. Feliz tô eu de estar aqui nesse episódio. Você conquistou todo mundo com um episódio que, tipo, nem teve festa, nem teve muita coisa. Um episódio, todo mundo já te ama. Pois é, não sei nem o que falar em relação a isso. O sentimento de muito gratificante, sabe? De mostrar em um episódio a pessoa que eu sou e... Incrível, você é incrível, sério. Tô emocionado aqui falando com você, ai, tô nervoso, bom. Brother. Ó, antes de eu começar a te bombardear com tudo que a gente quer saber, todas as coisas, que é muita coisa pra saber, gente. Ele, primeiro episódio sumiu, agora voltou. Ó, antes de tudo, eu quero que a galera de casa manda sua pergunta na nossa hashtag ex-na-MTV, tudo que você quiser falar pro Kleber. Até eu tô nervosa aqui, já tá notando. Manda nossa hashtag que a gente vai responder aqui ao vivo. E, mano, quando você saiu, eu pensei que assim, fosse acabar o programa, que a galera ia pedir, abaixo assinado, tchau MTV, não quero mais, como a MTV faz um negócio desse. O pessoal ficou muito triste. Pra quem tá chegando aqui e não pegou o primeiro episódio, o Livinho aqui foi eliminado porque o Gui foi pra um date, aí tinha duas ex lá, ele ia escolher uma. E aquele escolhesse, o ex dela automaticamente ia sair da casa, e aí ele escolheu a Fábia e o Kleber saiu. Sim. Antes de comentar disso, vamos relembrar esse momento triste que foi Livinho indo embora. Vamos lá. Caramba, bro. É minha, bro. Não, você não vai sair não, vai mentir. Não, é sua. É minha, não, bro. É a sua, velho. É a minha, meu irmão. Você tá de brincadeira, filho. Porra, velho. Puta, filho. Caralho, velho. Pô, eu tô no começo, cara. Eu tô bastante triste por ter chegado ao fim, né? Mas eu vim pra cá sabendo que ia rolar de tudo e sabia que isso poderia acontecer. E aí, gente? Olá. Tudo certo? Prazer, Fábia. Mais ou menos. Bom, Fábia. Tudo bem? Tudo bem? Vai sentar. Tudo bem, você? Nossa. Cara. Tô aberta tudo na casa. Quer dizer, depende, né? Então, mais ou menos. É, eu tenho histórico de ficar com homens muito mulherengos. É até difícil isso. Sou bastante ciumenta. Eu acho que eu acabo ficando meio desconfiada, assim, com o pé atrás. Agora que eu cheguei, o pessoal vai ter que me aguentar e é isso aí. Ai, Fábia, seja bem-vinda, brother. Obrigada. Curte teu dia, curte essa casa com esse pessoal. O pessoal é sangue bom demais, eu acho que tu vai se divertir bastante. Tô bem chateada porque ninguém quer chegar assim. Acho que eu não tenho culpa, nem os meninos também, então... Ah, eu acho que, infelizmente, é o jogo. Nem saberia que seria tu. Fábia, tá tudo certo, eu sei que não é escolha sua. Meu mundo caiu totalmente, velho. Eu sempre quis muito estar aqui dentro. E quando eu soube da notícia que eu ia entrar, eu fiquei super feliz. Foi totalmente reversa a situação do que eu sentia enquanto estava aqui. É isso aí, pessoal. Jogo é jogo, regra é regra. Acontece. A gente vai se encontrar lá fora com certeza, Brunão. A baguncinha continua lá fora, não tenho a menor dúvida. Você é louco. Vai voltar pra casa ainda, Bruno. A baguncinha continua lá fora, amigo. Não, pô, ele vai voltar lá. A gente vai se ver lá fora, Bruno. Não é possível que vão fazer isso, mano. Agora é voltar pra rotina e... Ai, ai. Achou que era molezinha? Triste, né, gente? Triste. Deram o doce pra ele e depois tirou. Acho que eu nunca vi uma chegada de ex tão triste que nem a da Fábia. Você chegou a assistir o episódio que o Gui escolhia? Eu assisti. O que você achou da tática dele de ir pela sua tática? Não, pô, a tática do Gui, cara... Eu sei que ele usou muito da boa intenção dele pra me livrar. Ficou livre, nítido. Nítido, porque lógico. Ele quis te defender. Ele quis muito me defender e veio um pessoal falar pra mim ainda na internet e tal. E falei, pô, o Gui foi a pessoa muito boa pra mim lá dentro da casa, nesse primeiro dia, sabe? Então a boa intenção dele pra mim foi totalmente válida. E a Fábia também não teve culpa, coitada. Ninguém teve culpa, todo mundo tentou te defender, lógico, foi um lógico. Acontecimento. E você achou ruim ter saído, assim, e depois voltado? Ou você... Tipo assim, o que, que você achou melhor? Que você... Seria melhor você ficar o tempo inteiro lá? Ou você achou que essa sua saída e essa volta foi bom, melhor do que... Assim...
Então, eu acho que assim, ó, tem, tudo tem um propósito e tem males que vêm pro bem. Exatamente. Entendeu? Eu estando fora da casa, eu não peguei essa brigarada toda aí não, bro. Nossa, teve bastante, então, você perdeu então, bastante coisa. Eu me livrei desse momento pesado, dessa energia pesada. Isso foi bom pra mim. Mas eu me inscrevi no programa pra participar das férias inteiras, né? E você sempre quis participar de férias com ele? Você sempre acompanhou? Você era fã do programa? Eu sempre acompanhei, sempre tive muita vontade de participar. E, inclusive, pra mim, pra eu conseguir participar, foi um trabalho, cara, olha, dei cara a tapa mesmo. Mas graças a Deus deu tudo certo e participei de um episódio. Um episódio? Você ficou um dia, aí depois você voltou a ficar confinado. Fiquei 12 dias confinado. 12 dias. Como que era? O que você fazia nesse confinamento? Então, fiquei 12 dias no hotel e... Aí eu treinava toda noite, beleza. Só pra voltar fit. Porque, pô, tô no hotel, eu preciso voltar, pelo menos, não, eu não posso engordar da comida do hotel. Que, inclusive, era muito boa. Mas você sabia que você ia voltar? Eles te avisaram? No hotel, eu sabia que eu ia voltar. Mas, tipo, no dia que você saiu, eles já, tipo, ó, você vai voltar, mas espera um pouquinho. Quando eu saí da praia e entrei na van, a produção falou assim, ó, Kleber, você vai voltar. Eu já tava chorando, daí eu falei, porra, eu comecei a chorar mais ainda. Vocês querem matar o Kleber, mano? Não é possível, é muita emoção no meu coração, bro. O coração não aguenta. Não dá, não tem como. Mas aí foi a maior felicidade. Só que a partir desse momento eu falei, pô, mas quando é que eu volto? Quando é que eu volto? E eles não te falaram quando? Não, mas falaram, a gente não tem data ainda. Aí passou o primeiro dia, passou o segundo, passou o quinto, passou o décimo. Eu falei, pelo amor de Deus, me leve pra aquela casa. E você não podia sair do quarto, tipo assim? Não, eu saía do quarto. Como eu falei, eu saía pra almoçar. Toda noite eu ia treinar e as meninas da produção me levavam na piscina. Só que daí eu falei, pô, tem mar aqui perto, não tem? Pô, tem praia. Então eu falei, pelo amor de Deus, me leva na praia. Deixa sair um pouco, minha areia. Me leva na praia, deixa eu nadar, água salgada na pele. Eu gosto disso, eu amo isso. Aí elas começaram a me levar e começou a ficar tudo bem. Só que tem um porém, deu 5 dias de chuva direto. Nossa! Aí eu fiquei 5 dias trancado no quarto. Sem e piscina, sem celular. Sem piscina, sem celular, sem nada. Sem nada, só televisão. Eu tinha televisão. Mas não tinha nem Netflix, assim. Nada? Até tinha, mas eu não tinha... Elas não podiam me passar a senha do Wi-Fi. Nossa. Com medo de eu entrar no Instagram e tal, porque era aquela Smart TV, tá ligado? O Brunão falou com você, ó, eu vou entregar. Ele falou que ele conseguiu hackear lá e entrar pela TV. Mas aí do o seguinte, é o Mr. Universo e o garçom, né? Quem que você acha que as pessoas vão passar o Wi-Fi? Pro Brunão ou pra mim ali? Não, mano? Ele falou que não passaram, que ele hackeou. Ah, lá, ele hackeou. Bom, então o bicho é bonito, Mr. Universo, engenheiro. Hacker, né? Não é possível, mano. Não ó, tem comentário já na nossa hashtag, lógico que tem, tá todo mundo querendo falar do Livinho. Facebook, Jéssica Moreira, esperei muito por isso, ele merecia voltar. O meu Instagram, toda live, bombardeavam. O Livinho vai voltar, o Livinho vai voltar. E eu não podia falar, eu não sei, gente, não faço ideia. Ianca Cruzato, razão da minha libido esse Kleber. O crush da galera, né? A Audrey Fraga, eu sabia, era muito cedo pra eliminar alguém no primeiro dia. Todo mundo, amei a volta do Livinho, do Brunão, lindo. Pergunta, tem. Lulu Marques. Kleber, como foi aquele beijo seu na Sara e a Yasmin na primeira festa? Então, vou ser bem sincero pra vocês que estão me assistindo, eu não lembro disso aí. Eu fui saber no outro dia de manhã porque o pessoal me contou. Porque realmente eu não lembro você de nada. Você não lembrava. Porque, você assim, tem amnésia alcoólica, então. Porque é o seguinte, eu entrei na casa, era dia 15 de março, era meu aniversário. Que legal! Então eu entrei, era meu aniversário, teve festa, falei, porra, pelo amor de Deus. Curtiu tudo. Eu vou aproveitar essa porra toda aqui, entendeu? Que legal! E aí, aproveitei até demais, bebi demais. Aí fiquei com a Sara, fiquei com a Yasmin, que eles falaram. Outro dia, acordei suavão e tal. Aí o pessoal, pô, e aí, Livinho? Pá, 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 como é que foi, não sei o quê, beijar a Sarinha. Falei, Sarinha, vocês loucos? Beijei quem, cara? Não é possível. É, pô, vai dizer que não lembro agora. Eu falei assim, Sarinha, mil desculpas, eu não lembro. Que fofo. Eu me senti mal por não lembrar, né? Eu falei, Sara, me desculpa, mas eu não lembro, bro. Gente, homens, por favor, se inspirem. Ó, mas antes de qualquer coisa, vamos ver agora a parte boa, que é a sua volta pra casa. Vamos, vamos. Eu sempre que eu acordo, eu venho aqui olhar o mar, né? Aí eu ouvi, já vi que tinha uma movimentação estranha. Que não seja mais uma tragédia, por favor. Ei! Caralho! Puta que pariu! Tô acreditando, meu irmão! Caralho, brilhando! Caralho, velho, é o Brunão, brother! Não acredito, meu irmão! Caralho! Tava com saudade, voltar já é bom, voltar pra casa trazendo a bênção que é o Livinho. Vai trazer muito mais alegria pra casa. Aí, caralho! Caralho, vem com o Livinho! Moleque, cadê?
pessoa que eu mais amo aqui. Olha, coisa linda, bro. Eu fiquei muito feliz com a volta do Kleber. Eu gosto muito dele, é uma pessoa carinhosa, carismática. Ele bota o pessoal pra cima, ele é engraçado. Que cena gostosa de ver, né? Dá pra ver que todo mundo tava muito feliz. Só de assistir, você sente a alegria do povo. E como foi encontrar o Brunão antes que todo mundo no caiaque ali? Então, deixa eu falar como é que foi a situação. Eu não sabia que o Brunão tinha saído da casa até então. Não sabia de nada. Aí eu tava na praia e tal, a produção tava conversando comigo. Uhum. Aí falaram pra mim, ó, você vai remar na direção daquele pescador. Falei, pô, beleza. Eu vi um caiaque, uma canoa, vi o pescador, pá. Tô remando, tô aqui remando, pá, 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 pá. Faz na maior força pra chegar rápido na parada, que eu tava louco pra ir pra casa. Comecei a chegar perto, perto. Falei, porra, mas esse pescador é grande, velho. Cheguei mais perto, falei, porra, mas não tem cara nisso. Aí cheguei moreno, tatuado, falei, puta, é o Brunão, não acredito. Aí eu comecei a gritar, Brunão, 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 Brunão. E ele não me ouvia, cara. Eu falei, pelo amor de Deus, me escuta, cara. É Brunão, Brunão, Brunão. Cara, não tem palavra pra descrever aquele momento, foi muito bom. E o Bruno, dentro da casa, foi uma pessoa maravilhosa pra mim, foi um dos meus melhores amigos. Muito gente boa, ele veio aqui, muito legal ele. Cara, foi muito bom. E a chegada na casa também foi... A galera ficou super em choque, porque eu acho que ninguém imaginou que isso ia acontecer, porque passou muito tempo. Passou então muito tempo, já tinha acho que meio até um pouco superado, assim, sabe? Tipo, ai, gente, fazer o quê, né? Aceita que dói menos. Não, até eu que tava no hotel, achei que não ia mais voltar. Falei, porra, 12 dias aqui dentro é impossível, não vai acabar o programa, eu não volto nessa porra. Achei assim, né? Vocês já tinham acabado já. E o que você achou que o Brunão tava perdido lá no mar? Tipo, você achou, sei lá, tá aí. Você não então, imaginava. Eu nunca imaginei que o Bruno também haveria saído da casa. E eu, quando cheguei lá, que eu vi ele no mar, eu achei que ele foi me buscar. Uhum. Só quando eu cheguei na casa que eu vi que ele também que ele tinha também saído. Ele tinha sido eliminado. Só que ele ficou, acho que uns 2 dias tava fora da casa. É, ele ficou dois ou três dias, alguma coisa assim, pelo que eu me lembro que ele tenha falado. E como foi conhecer todas as ex ao mesmo tempo? Que você chegou e já tinha muita gente nova. Já tinha bastante gente, né? Na verdade, pra ser sincero, eu cheguei na casa... Eu nem lembro muito do que eu vi. Eu vi muita gente e desfocou minha visão e eu tava ali abraçando todo Felizão. Mundo. Felizão. Eu só fui me dar conta das pessoas que estavam na casa, tipo, 2, 3 horas depois que eu comecei. Oi, tudo bom? Sou Kleber. Fui me apresentando. Uhum. E aí foi... eu não consigo nem explicar a parada, brother. Muito bom, né? Eu tô emocionado aqui já falando com você. O que mais você sentia saudades da casa no confinamento? Do pessoal. Do pessoal? A galera tava com uma energia muito amiga ali. É, pô, eu fiquei só um dia e a gente já teve uma conexão muito grande um com os outros. E a saudade é do pessoal mesmo, porque eu não cheguei a curtir a casa, entendeu? Pô, um dia pra curtir a casa, beleza, aproveitei aquela festa e tal, mas... Mas você voltou, você ficou quantos dias? Tipo, ao todo, assim, quantos dias você ficou na casa? Eu acho que fiquei uns 8 dias. Menos que a metade, né? Eu acho que fiquei uns 8 dias. Caramba, pouco tempo. Quatro episódios eu acho que vou participar. Não sei se falta 4 pra terminar. É, terminando 12, ó. Mas agora eu vou aproveitar esse momento bom, revelações aqui, saudade, pra apresentar pra você. Não sei se você já assistiu o nosso estúdio com esse aqui, que a gente tem um momento Sprite. Livinho, nesse nosso momento Sprite, eu vou te fazer uma pergunta e você vai ter que prometer que você vai ser 100% honesto e transparente que nem Sprite. Pode perguntar. Olha, eu quero saber o seguinte, quando você voltou pra casa, você soube que você ia voltar, quem foi a pessoa que você tava mais afim de reencontrar e quem foi a pessoa que você tava menos afim de reencontrar? A pessoa que eu mais tava afim de reencontrar foi o Bruno, sem dúvida nenhuma. Uhum. E a que eu menos tava afim, cara, essa pergunta é muito difícil pra mim. Vocês me entendem, né? Que, porra, graças a Deus eu fiz amizade com todo mundo. Mas eu acho que eu tinha menos afinidade, assim, com a Yasmin. Com a Yasmin? Não que eu tenha alguma coisa contra ela, mas é que eu menos me convivi no único dia que eu fiquei na casa. Entendi. Mas o Bruno, com certeza, é a pessoa que eu mais queria encontrar lá dentro. E se encontraram juntos, né? Foram eliminados juntos e voltaram juntos. Porra. Então foi o primeiro a encontrar. E você também teve um beijo ali bem rápido, né? Chegou, já papum, rolou um beijo. Vamos ver se pegar essa parte aí. Você já beijou alguém aqui? Não. Então o teu primeiro beijo vai ser meu. Ai, papai, esse livro é bom demais. É o meu melhor atacante. Ah, o Kleber é bem gatinho e beija bem, né? Ai,
Stephanie. O Kleber passou muito tempo à deriva e voltou com sede de conhecer gente nova. Aproveite esse momento a dois! Pô, o tablet foi muito rápido, eu tava com ela na piscina, daí rolou brincadeira, dei um beijo nela. A gente vai comemorar isso aí da melhor maneira possível. Não, ô, Klebin, um beijinho de comemoração pra poder. É, um beijinho, O que que acontece, né? Será que vai ser um casalzinho? Ou se ele vai querer ficar na putaria, como ele falou que ia fazer? Eu queria que o Kleber ficasse com qualquer pessoa na casa, menos com... Justo a Stephanie, podia ser qualquer outra, acho que menos ela, assim. Acho que ele tem que aproveitar as outras meninas da casa e não só a Stephanie, não ficar de casal. Tchau, gente! Tchau! Ó, a Sté é atacante de camisa 10 aí, hein? Diretaça. Você esperava que ela ia ser tão direta assim? Não esperava que ela seria tão direta assim, não, mano. Eu tava sentado do lado dela, trocando uma ideia. Aí tava o Gui na piscina. E não sei o que a gente tava falando. E aí falaram o seguinte: pô, e aí, Kleber? Quem que você gostou da casa e tal? Olha só, cara, eu vou falar isso, brother. Quem que você gostou da casa? Eu falei: pô, gostei da Lari. Aí nisso a Stephanie olha pro Gui, aí eu vi que ele estava meio que um papinho ali e tal, daí o Gui falou: pô, mas não sei o que, sei o que, beija a Stephanie. Entendeu? Não apareceu no programa, mas foi isso. Aí a Stephanie falou: ah, já beijou alguém e tal, então o primeiro beijo vai ser meu. Aí eu falei: pô. Diretaça, total. Falei assim: pô, a mina me intima desse jeito, vou fazer o quê? Vou falar, não? Não tem como, pô. E não tinha rolado tipo, uma química antes, você olhou ela? Não, foi mais não, a coisa do momento. É, foi em relação a essa brincadeira que o Gui fez e a coisa do momento ali, mas não rolou química, não. E o tablet foi ligeiro. Vocês beijaram já pé. A gente beijou, deu um minuto, o tablet tocou. É assim, foi muito rápido. Muito rápido. Muito. Acho que a galera decide lá na hora, né? Beijou? Então tá, então vamos botar no dente aqui. Ó, deu um beijo, pau. Vai os dois pra loucura. E foi aí que começou o ciúme da Fábia, você viu? Você sabia que a Fábia já tava com ciúmes ou você descobriu hoje? Não, assim, eu nunca imaginei isso da Fábia, até porque ela é bastante desapegada também. A gente tem uma amizade muito boa, então não rola ciúme entre nós dois. Só fui saber agora no programa mesmo. Eu acho que só foi saber agora também que a Estéia tava ali na intenção de formar um casalzinho, né? Ah, não, mas... Te assustou isso um pouco? Não, eu também não sabia disso, porque no date com a Stephanie, eu cheguei pra ela e falei assim, ó... Porque eu gosto muito de jogar limpo com as pessoas. Eu falei: Stephanie, hoje a gente tá junto, mas amanhã é zero, hein? Amanhã é eu tô solteiro, brother. Eu tô aqui, eu fiquei 12 dias confinado. Pelo amor de Deus! Eu vou entrar na casa pra aproveitar a casa. Aí ela falou: não, tudo certo, é isso mesmo, eu também quero isso, e foi isso. E foi por isso. Aí eu falei pra ela que não ia beijar ninguém na festa, no mesmo dia. A gente vai chegar nessa parte, mas... Então vamos esperar. Vamos ler nossos comentários que vocês estão mudando a nossa hashtag ex na MTV. A Brenda Teixeira: como foi voltar pra casa depois de uma saída tão repentina? Cara, quando eu voltei pra casa mesmo, foi uma sensação muito, tipo, de muita felicidade, assim. Eu sempre quis muito isso pra mim. E com a minha saída quebrou todo o meu clima. Então a minha volta foi muito melhor do que o primeiro dia do programa, quando eu entrei. Porque foi mais energia boa, assim, né? Quando eu voltei, todo mundo me abraçando, todo mundo me recebendo super bem. Tinha mais gente que não me conhecia e me abraçou da mesma intensidade. Com certeza eles falaram de você, né? A galera devia estar ansiosa. Pessoal, pô, sem palavras pra eles. Solange Oliveira perguntou no Instagram: você se decepcionou com quem lá na casa? Sem dar spoiler, lembrando. Não, não me decepcionei com ninguém, não. Ninguém? Ninguém. De boa. Fiquei menino good vibes, né? Esse é good vibes demais. Good vibes. Um dia eu quero ser good vibes igual a você. Bruno Paiva: por que você dormiu no chão? Então, Bruno, cara, como eu havia dito, né? Eu falei pra Stephanie que eu não ia ficar com uma pessoa, ela não ia ficar com outro garoto. Aí eu fiquei, dei um beijo na Fábio e tal. Aí eu falei: pô, vou falar pra Stephanie, né? Já fiz a besteira de quebrar minha palavra. O mínimo que eu tenho que fazer é chegar e falar pra ela o que eu fiz, tá ligado? Aí ela falou: não, eu falei que ia dormir com você, não quero mais dormir com você hoje, então, não sei o quê. Falei: não, beleza. Ai, gente, que tonta, né? Eu não tava nem assim, vambora. Não, por mim eu dormia também, não tem problema. Mas aí eu falei: pô, vou respeitar a garota, né? Aí fui lá, peguei meu travesseirinho, coloquei no chão e dormi no chão, pô. Vou dormir aonde? Mas você dormiu a noite inteira no chão? Não lembro, porque eu também tava bêbado nesse momento. Não, então, antes de chegar nessa parte do chão, vamos ver o date com a Sté. Vamos. Que lugar maravilhoso, que lugar sensacional. Que date, massa, hein? Não precisa de mais nada, não, brother.
Pô, hoje foi meu primeiro date da casa. Pô, o visual aqui é sinistro, né? Isso. Bora fazer um brinde. Então, um brinde a nós, um brinde a essa paisagem, a essa energia toda. E o brinde às férias, né? Tem que aproveitar. Um brinde às férias. E eu acho que a sua ex não gostou que você tá no date comigo. Não, mas... Pô, se ela não gostou, eu não posso fazer nada, entendeu? Tô solteira, ela tá solteira. Eu acho que rola, sim, um atrito e um bloqueio de energia entre eu e a Fábia, mas eu vou fazer o que tiver vontade. Beijo, com certeza, foi um beijo muito bom, encaixou totalmente. Gostei bastante. Parabéns, você é top. Ai, não desperdiça a bebida, não. Não vou desperdiçar. Obrigada. Só pra não molhar nossa mesa, nessa mesa linda. É que você não tá ligado. O chique mesmo é fazer... Ah, chique, entendi. Entendeu? Uhum. O chique é fazer espumar assim, desse jeito. Tá bom. Ele é todo gurizinho, não sabe o que tá fazendo, mas quer agradar. Um brinde e um beijo? Um brinde. Bebe. Um brinde, bebe e um beijo. Então tá. Um brinde, bebe e um beijo. Eu acho que rolou uma química assim, a gente deu bastante risada junto. Eu tentei deixar ela o mais confortável possível. Tipo, num bom senso a gente já entrou, né? Qual? Que a gente vai curtir. Muito. A solteirice de cada um. Mas essa noite, eu e você vamos curtir. Vamos continuar o nosso dia. Amanhã é outro dia, mas hoje é o nosso dia. Hoje é um dia, combinadíssimo. Então hoje você é minha, é isso? Você tá dizendo que hoje eu sou sua? Com direito? Se você beijar outra pessoa, eu vou ficar muito brava. Não vou beijar. Eu sou muito brava. Vou beijar só você. Não brinca com fogo, você hein? Você confia em mim? Eu confio em você. Você confia em mim? Porque não brinca com fogo, Livinho. Tô ferrado. A hora que eu voltei do date com a Stephanie, realmente a gente rolou de voltar de mão dada. É, foi animal a parada, meu irmão. Duvido. Mas tem alguém bêbado? Você bebeu? Não bebemos, não. Realmente rolou uma sintonia muito boa entre nós. O date foi tudo de bom. É o novo casal, me respeita. Livinha gostosinho, hein, parceiro? Chega! Chega! A galera colocou maior pilha, energia boa. A rainha do deboche e o rei da temporada, né? Que casal! Como foi o primeiro date? Foi seu primeiro date, né? Foi meu primeiro date. Não, foi o date, foi tudo de bom. O lugar era muito bonito, tinha uma vista muito bonita também. E a Teté também me tratou super bem no date. Mas rolou uma química ali ou foi só mais coisa do date? Não rolou, foi momento do date mesmo. Eu assistindo aqui também achei que não teve muita química. Não rolou química, mas a gente tava ali pra aproveitar o momento e foi muito bem aproveitado pra mim, pelo menos. Uhum. E ela já tava julgando ali, tipo, ah, vai ficar só comigo hoje, não sei o quê, a gente tá nesse combinado. Como é que foi esse acordo aí? Te assustou? Então, eu acho... Ó, eu vou jogar limpo. Eu acho que quem jogou isso pra ela fui eu. Mas não... aí você jogou e depois ela, não, então é casada. Ela já deu uma forçada. Mas eu acho que quem errou mesmo fui eu em ter falado isso. Ah, vamos eu e você hoje só. Acontece, então eu assumo, né? Que meu erro. Comete uns errinhos assim. É, eu propus e eu que fiz a cagada ainda. Não, mas tá tudo certo, tá? E o que você acha dela ficar falando da Fábia no meio do date? Ah, eu não sei em relação a isso. Ela começou a falar da Fábia. Eu falei, pô, eu não vivi o que vocês viveram aqui dentro, né? Então, eu não acho justo você falar pra mim da Fábio de qualquer outra pessoa sem eu ter presenciado a situação. Daí eu falei isso pra ela, daí morreu o assunto. Ela parou, daí... não falou mais. Daí a gente continuou o nosso date de boa. De boa. E vocês voltaram pra casa de mãos dadas, todo mundo shippando o casal, ela já novo casal da casa. O que você achou disso? Eu fiquei quieto só observando, né? Mas... só observando, novo casal hoje, né? Amanhã, filha, troca o disco. Tem essa de casal não, tá louco? Entrei na casa pra curtir, não pra ficar de mão dada não, brother. E depois disso, você não cumpriu com o seu combinado. Você beijou a Fábia nas escondidas. Puta, mas foi caça. Contar, foi contar, fofo. Vamos ver. Te olvida de
Fábio, a hora mesmo. Esqueça. Ele tá falando que você esqueça. Deve dar um beijo na Fábio agora. Esqueça, esqueça. Eu olvidava, esqueça. Não esqueça de dar um beijo na Fábio agora. Aí a gente tava na sala, rolou uma brincadeira assim, o Gui pressionou. Hora, dá um beijo nela agora, então. Se eu beijar la tica, você beija la furacion? Pô, não quer ficar com a Lari, brother. Não é meu brother, tem que fazer alguma coisa em relação por ele, né? Pô, se ele beijar, eu beijo. Eita! Ah, então agora é nóis, Fabinho. Eita! O beijo com a Fábia foi bom. Sempre foi muito bom um beijo com ela. Teté, linda, cadê você? Pô, me senti muito mal. Teté, eu preciso te falar uma parada, velho. E como papel de homem, eu fui e contei como foi a situação. Você beijou alguém? Quem? Foi só esse? Sim. Caralho, como assim? Aqui, tipo, me arrumando, você vem e me conta que ficou com a sua ex? Exatamente a pessoa que você falou que não ia ficar. Mas eu também tenho a escolha de dizer que eu não quero dormir com você por conta disso. Sim, com certeza. Você ficou? Ok, bacana, você ficou. Agora eu não quero mais ficar com você. Eu te falei que a gente não se gostava e eu tenho certeza que ela só pegou você porque você me pegou. Mas como ela gosta de debochar da minha cara, ela foi lá beijar o cara porque sabia que eu tinha beijado ele. Foi isso. Até ontem ela tava de casal com o Pedro. Até hoje de manhã, até a hora que você chegou. Aí agora porque a gente ficou lá, pegou você de errado. Pô, Teté, qualidade. Boa. Que foi, galera? Mas Teté, sem querer, eu, mano. Sem querer, quase perdi a amizade contigo agora. Tô de férias com o ex, né? Como é que a gente não cutuca? Tem que cutucar, pô. Tem que dar uma fenatadinha. Eu, hein? É do Livinho hoje. Não sou de ninguém, eu não sou de ninguém. Ih, não é de ninguém. Ué, não é do Livinho hoje, não é mais? O Livinho não beija outra? Não. Beija outra? Que situação você foi se meter, hein, Livinho? Justo com quem? Né, mas eu não sabia disso, como é que era a situação inteira, tinha né? Chegado eu agora, cheguei né? E tava de boinha ali, pra mim tava tudo certo. Mas me fala, você e a Fábio tava ali no sofá, com abracinho, com um beijinho pra lá, pra cá. Ah, como eu falei, eu gosto muito da Fabinha, e aí a gente sentei do lado dela porque eu gosto dela. Aí os meninos começaram a fazer a brincadeira toda e eu falei, pô, Fabinha, remember. Não, e você viu, agora, você deve ter visto, lógico que você não viu na hora, mas a Teté falando pra Tati no banheiro, tipo, ah, será que vai dar problema de eu ter pegado ele por causa da Fábia? Não. E aí logo depois você pegou a Fábia, aí agora assistindo isso, qual foi a sensação? Não, pra mim tá suave, pô. De boa. O rolo é delas duas, eu tô você suave. Foi sincero, você falou. Lógico. Quem tem intriga eram as duas ali. Eu tava suave com as duas, entendeu? Mas os meninos também colocaram uma pressão nessa da brincadeira, de ah, ajudar o Brunão a pegar a Lari. É, cara. Ou você usou a pressão de desculpa? Não, ele. Você queria mesmo. Eu acho que não existe pressão. Eu fiquei porque eu quis ficar, entendeu? Não, não tem essa, ah, ficou num jogo, ah, por pressão. Não, pô, fiquei porque eu quis ficar, velho. Não, não vem com esse papinho de. De pressão. Entendeu? É, tá certo. Pô, tu tá ali. E outra, você foi sincero. Você não escondeu de ninguém o que você fez. Você lógico, a primeira coisa que você fez foi falar pra ela. É, eu cheguei e fiquei com ela porque eu quis ficar, entendeu? Ninguém, não foi por pressão de ninguém, não. Ninguém, nem pra ajudar ninguém a ficar com ninguém, foi por não, mas assim. Aí eu uni o útil ao agradável. Eu queria ficar com a Fábio e falei, não, mas então você fica com a Lari, Brunão. Porque eu vi que tava rolando uma parada ali entre eles, falei, então, vou usar essa carta ao meu favor e pra ajudar o Brunão também. E o beijo, qual que é melhor? Teté ou Fábio? Já que você tá sincerão, querendo saber. Caraca, pô, aí você me quebra de verdade. Tá aqui pra quebrar mesmo. Não, acho não. O beijo da Fabinha é melhor. Melhor? Acho que é porque rola mais uma... Mais uma química, né? Vocês escrevem... tem muita coisa pra falar, gente. É muita pergunta aqui pra perguntar sobre esse momento. Minha frente tá enorme. Você ficou chateado de ter perdido a noite com a Teté? Não. Não muito? Não tinha rolado muito uma química, né? Não tinha rolado lá, química, foi isso. Tanto é que eu nem insisti. Peguei meu travesseirinho, botei no chão e fiquei ali. Se eu quisesse realmente ficar com ela, eu ia conversar com ela. Falei, pô, Teté... Vamos trocar uma ideia. Uma ideia, de boa. Mas o que você achou quando a Teté virou pra você? Você falou, a Fábia só te pegou de raiva, não sei o quê. Como você sentiu? Eu acho que não foi isso que aconteceu. Que não foi. Até porque ela tava de casar com o Pedrinho mesmo. Depois ela foi lá pegar o Pedrinho, falou, não vou mais, mas pegou. Não, falou que ela não foi por causa de raiva, não. A Fabinha não é assim, não. Ela é uma pessoa super tranquila, não,
não é dessa índole, sabe? Uhum. Eu acho que a Teta possa ter falado isso por estar mordida no momento, ou por alguma briga anterior delas, e ela ter, talvez tenha achado isso. E no fim você acabou dormindo no chão, que a gente tava comentando sobre o chão, que você não lembra. No chão. Mas eu achei uma atitude, assim, muito respeitosa. Ah. Ela falou que não, não é não, pronto, lógico. Peguei e vou dormir onde eu posso. Mas por que você não foi dormir num sofá ou num outro quarto? Por que no chão? Então, é porque assim, a gente, quando a gente tá no quarto e fecha e dá o horário de dormir, a gente não pode mais sair do quarto, entendeu? Não pode? Só no outro dia de manhã, quando toca música pra acordar e tal, que a gente é liberado. E que horas que fecha a porta? Aquelas curiosas, né? Que horas que fecha? Ah, depende do dia, assim, não tinha uma hora específica, uhum. sabe? Geralmente, quando o pessoal tá bebendo, eles vão deixando até ver o pessoal ficar muito doido e aí vai pro quarto. Vai pro quarto. E nessa história toda, se você pudesse ter feito alguma coisa diferente, você faria? Eu acho que eu fiz tudo que eu queria fazer, assim. Não se arrepende de não nada. Não me arrependo nada, de nada. Nada, consciência tudo limpa. Que eu quis fazer, eu fiz. Tá certo. Fiz porque eu quis fazer, não foi por influência de ninguém. Talvez, não sei, eu faria tudo de novo. Não acho que não faria algo a mais. Entendi. Tudo que eu quis fazer, eu fiz. Tô de consciência limpa. Também. É isso, tem que, a gente tem que se arrepender das coisas que a gente não faz. Lógico. E aí depois disso, o tablet, nosso amigo ou inimigo, tocou e mandou o Pedrinho pra praia. Você pensou ali na possibilidade de chegar uma ex? Chegar uma ex Pedrinho. E aí você ficar com a Fábia. É. Não, não pensei nessa possibilidade, não. De boa. Nem me passou na minha cabeça. Coisas que a diretora quer perguntar, né? Não, tudo bem, mas... Lógico, se chegasse mais de Pedrinho ou de qualquer outro dos meninos e eu me interessasse, eu ia tentar ficar com a pessoa, se eu me interessasse realmente. Uhum. Mas também falaria com o cara que ela fosse ex, né? Falaria, eu gosto não que pedi... o Kleber é muito sensato, ele gosta tudo no preto no branco, sabe? Ele vai fazer a coisa, mas ele fala, fica né, de escondendo, diz que me diz, tá certo, tem que ser assim mesmo. Se tu vai fazer, por que tu não fala que tu vai fazer? Pra ficar uma parada mais bonita. Porque assim, ó, por mais que machuque a pessoa... Você avisou, ela tá ciente. Melhor agora, verdade. Se você fazer pelas costas da pessoa, pô, eu acho que isso não é muito correto, assim, não é da minha índole fazer isso, sabe? Ai, fofo, gente, é muito fofo, né? Eu sou muito fã. Bom, agora antes de encerrar, vamos ler mais perguntas que a galera mandou na nossa hashtag ex-MTV. Viviane Costa de Lima, eu berrei, sério, quando vi os dois. Que casal, né? Fábia e Kleber, a gente chipa assim. Aline Raquel, Kleber, você foi verdadeiro com todas que pegou ou só curtiu mesmo? Não, eu fui verdadeiro com todas as meninas que eu fiquei. Inclusive, eu falei pra todas as meninas que eu fiquei que eu tava ali pra curtir, que no dia seguinte zero. No dia seguinte zero. Não iludi ninguém, não. Mas também todo mundo ali tava pra esse jogo. Ninguém queria se apegar. A gente sentiu. Essa temporada, a galera Entendeu? Tava pro game real, O pessoal tava ali com sangue um no olho. Um casal só lá na casa e só. E queria pontuar. Um queria pontuar mais que o outro, entendeu? A gente gosta. Tá certo. Quanto mais pontuação, melhor pra gente, que a gente... É diferença com o ex, pô. Falando nisso, aqui Priscila Guia falou: amo de férias com o ex Brasil, amei a sua volta. E a Adriana Lima disse: Kleber, meu amor, sua volta me prendeu de novo no de férias com o ex. Ah, que delícia. Obrigado, né? Adriana. Vamos ver, que tá aqui só tem gente elogiando, gente. Livinho bêbado, melhor pessoa. Quero Kleber pra mim. Amei ele ter pegado a Fábia. Kleber, o que você achou quando a Esté não quis mais ficar com você depois de ter beijado a linda da Fábia? Ah, fiquei tranquilo, né? Tranquilo. É, não quer, não quer. Vou fazer o quê? Você não tava muito afim de pegar a Esté, então, né? Porque você tava, não, mas... Tipo, aconteceu, beleza, vamos aí, mas... Sabe o que é? Se tivesse que escolher, você não... Por escolha própria, você não... A Teté? Tipo, não escolheria. Não escolheria ela. É que eu não tava afim de ficar de casal com ninguém. Com ninguém, aham. Uhum. Entendeu? Não é em relação a Teté. Então, pô, a gente ficou ali, beleza, não quer... Fechou. Você tá muito tranquilo, tipo, zero ciúmes. Tá bom, não quer dormir, beleza, não quer mais ficar tranquilo. Não me quer do teu lado? Beleza, durmo no chão ali, querida. Não tem problema, não. Que quer, o Brasil inteiro aí tá querendo, aqui os comentários, mira louca. Tá fácil, louca, né? Louca, pelo Kleber. Também, né, gente, menino fofo, que respeito, mais querido da temporada. Fiquei muito feliz que você voltou. Brilhe muito, muito sucesso muito pra obrigado. Você. A gente agradece muito que você veio aqui hoje no estúdio. Muito obrigado. A produção inteira, o pessoal aqui da produção falou, não, eu marquei aqui na minha agenda pra ver o dia que vai ser a live do Kleber, porque eu quero estar. Pô, que legal, galera, cara. Tipo, te ama, pô, eu fico muito feliz com isso. Imagina meu pai em casa assistindo isso e falar, porra, olha o filho né? que eu tenho, brother. Só orgulho. Eu fico muito pai feliz. Pai do Kleber, você tem que ter orgulho do filho que você tem. Muito bonzinho. Arrasou. Precisamos de pessoas mais assim no mundo.
Obrigada a todo mundo que assistiu, gente. Lembrando que toda quinta-feira, às 10 da noite, tem episódio inédito do De Férias com o Ex Brasil na MTV. E depois tem eu aqui no estúdio com algum ex. E o episódio fica disponível 24 horas no MTV Play. Então baixa aí agora que você já pode assistir, caso você tenha perdido a volta do Kleber. Mais uma vez, muito obrigada. Obrigada a todo mundo que assistiu. Um beijo, gente. Até a semana que vem. Tchau. Beijão, tchau.